Parc des Princes. Que chique! Na Cidade Luz, aqui em Paris. Vamos nessa, falamos com imagens ao vivo. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. A pré-temporada deles começa hoje, nessa primeira rodada da fase de grupos da Copa Internacional Europeia. A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa, nem poderia ser diferente, Caio. É a estreia hoje das duas equipes nesse torneio de pré-temporada. E é importante conseguir os 3 pontos já na primeira rodada. Aqui o tiro é curto, só 3 partidas para conseguir a classificação para o mata-mata. Então eu acredito que a gente vai ter uma boa disputa em campo. Olha que bola enfiada! A jogada parecia promissora, não dá certo. Segue conduzindo no ataque. Perde a bola. O ataque tinha potencial. Lei da vantagem. O árbitro viu a falta, mandou seguir. E o time vai descendo. Já passou de passagem. Dá para alçar a bola na área. Bateu na defesa. Pela linha de fundo é escanteio. Bateu curto por ali mesmo. Mais um escanteio. Escanteio cobrado na área. E a cabeçada vai por cima do gol com perigo. Chegou bem no lance. Saiu por pouco, raspando o travessão. Tem novidade no banco de reservas. O professor está estreando hoje e com ele vem a expectativa. Caio, será que dá para evitar o rebaixamento, amigo? Não é uma tarefa das mais... Defendeu o goleiro! Parecia inalcançável, ele foi buscar! Bateu, vem o escanteio na área. Não quis saber, isolou. Cruzamento, segunda trave. Corta bem no cruzamento, arrepia dali. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. O árbitro deixa o jogo seguir, ele viu a falta, mas deu a vantagem. Passe interceptado, boa leitura de jogo. E a bola saiu pela linha lateral. Dá para armar pela lateral. Olha só, bola na confusão. O árbitro marca escanteio. Afasta a bola. Desarma, sola a bola. Eles se fecham lá atrás, retranca tá armada, na espera de um erro para contra-atacar. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Olha o ataque, pode vir perigo. O ataque era bom, eles perdem a posse. É desarmado. Intercepta a bola. Eles não conseguem manter a posse.
Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa, para tentar desempatar o jogo. Vai fazer! Defende o goleiro! O Dons desce para o ataque, quero ver. Recupera a defesa e o lance era bom. Vilani, dá pra ver na estatística que o jogo tá muito equilibrado, inclusive na posse de bola. Mas os times têm que arriscar mais. Se ninguém soltar o freio de mão, não vai sair do 0-0. Corta a zaga, mata o ataque. Deixaram a lateral livre. Passou batido pela marcação. É agora, faz! Salvo o goleiro cara a cara, Caio! Que defesaça! A bola veio a queima-roupa e ele conseguiu fazer a defesa. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Bola na enfiada. Olha a batida. Gol! 1-0 no placar. Ele teve muita visão de jogo para marcar esse gol. Percebeu o espaço que tinha na marcação e chegou na cara do gol para marcar. Aí o goleiro ficou sozinho, batido. Zero. Vai recomeçar o jogo. Vai descendo, ganha campo. Bola desviada, escanteio, segue a pressão. Escanteio batido curto. Corta, vai pra cima, vai pelo meio. Tá em posição pra cruzar. Boa presença no campo de defesa. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1-0 até aqui. Caio, se eu fosse comentar. Tem bola rolando, vamos para o segundo tempo, primeira rodada da fase de grupos, Copa Internacional Europeia. Ele intercepta o passe. Malcom. O Dons vem avançando. E eles perdem a bola no meio do caminho. Cá
cabeça no lugar, a bola no chão, esperando pela brecha e o momento certo. Perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Villani. Não pode perder uma oportunidade dessas, vai fazer falta. Malcom. Segue conduzindo no ataque. Faz a ponte, salva o goleiro. A vantagem podia ter subido para 2 agora. E é claro que o treinador não gostou de ver essa chance desperdiçada. Cobrou na área. O bandeirinha sinaliza tiro de meta. Segura, vai bem o goleiro. Escanteio. Pressão para empatar. Bateu o escanteio. Manda a bola para longe. Que bola para empatar. Partida para buscar a virada. É, Villani, ele com certeza vai levar uma chamada do técnico depois do jogo. Acho que ele até tentou mandar a bola para longe, mas errou feio. E aí no lance seguinte sai um gol adversário. Falha feia. No placar, jogo aberto. Dá para levantar. Continua avançando. Foi bem no desarme. Escanteio. Atenção, vem alteração. Escanteio cobrado. Atenção. Escanteio cobrado, fechado demais. Fica com o goleiro. Malcom. Vai conduzindo para o ataque. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Ele vem carregando o ataque. Atenção para fazer e desempatar. Pega o goleiro, tá viva. Toma, na boa, só a bola. O jogo tá aberto, como mostra o número de finalizações aí na tela. Os dois times estão indo para cima e buscando a vitória a qualquer custo. Não tem interesse de nenhum dos lados em ficar só no empate. Ganha campo, tem gente pro passe. Bem, bem na zaga para cortar o cruzamento.
Todo mundo lá atrás, defendendo, esperando a chance do contra-ataque. Finalzinho, eles descem para o ataque, quem sabe o gol da vitória. Dá para cruzar. Chega, bloqueia o cruzamento dele. Cross. Final de jogo, amarrado, empatado até aqui. A torcida faz a parte dela, tá bonito de ver. Festa linda, a torcida já virou o 12º jogador. Eles querem a vitória. Batida pro gol. Uma bomba que passa longe do gol. Arriscar forte é uma boa alternativa, mas precisa dar uma calibrada nesse pé. Atenção, vem a alteração em campo. Esse pode ser o último ataque, eles ainda tentam a vitória. Na trave, tá limpa ainda. A arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Pra fazer e desempatar. Pega o goleiro. Encerrado o jogo por aqui. Tudo igual no Parque des Princes. Foi lá e cá, Vilani. As defesas tiveram que suar hoje para segurar os ataques e sair com esse empate. Caio. Manda ele pro fantástico, Caio. Quem mete gol acaba se destacando, Vilani. E o gol dele garantiu o empate. Acho que ele vai embora de campo satisfeito.